Boa tarde, meu povo. Boa tarde, meus amados africanos. Olha onde eu estou, hein? Nessa chuvinha aqui maravilhosa. Meu Deus! Olha, tá chovendo, viu? Nossa cidade. Vim aqui tomar a benção, né? Porque tomar café não posso, né? Da mamãe. E meus amores, como é que eu vou pra casa, hein? Essa chuvinha aqui tão que tá, não parou não, meu Deus, olha, não parou não, viu? Deus, Deus, só de moto que eu te contava, olha, gente, como tá lindo. Aqui tá bom, viu? Aqui tá no ponto, no cafezinho da Nadá. Ai, que saudade de tomar esse café, meu Deus do céu. Recuar, né, mãe? Olha, gente, do jeitinho que a mamãe faz, né? Lindo pra ficar em casa, deitado na cama, e aí? Mas a pessoa que trabalha, que tem que sair, viu? Temos que ser obrigada a sair quando tá aqui, ó. Lindo, maravilhoso essa tarde, viu? Mas já tem quase um mês que eu não tomo café. Que a senhora me diz? Um mês. Sim. Eu não parei, mulher, de tomar. A enxaqueca. Eu acho que ofende. Quando você tem uma pasta, quando eu não tomo café, eu sinto pouco enxaqueca. Você acha que não é o café, não? Que afeta, que ataca. Eu tenho que ir pro médico pra ele me dizer realmente, tirar essa minha dúvida. O negócio é perguntar ao médico. Perguntar. Então, algum médico aqui, por favor, que segue a figurante, me pergunta se eu parei de tomar café em vão ou não. Ou... Diga aí. Eu tenho que tomar muito café. Mas eu tomava também muito café. E meu café era de manhã, de tarde, quase à noite. Então, três vezes no dia, eu acho que não pode, né? Pro pessoal que quer normal com a minha gente. Agora eu diminuí bastante. Eu tô achando que a minha enxaqueca parou quase 80%. Mas algum médico aí que me segue, me liga, pelo amor de Deus. Meia dela. Mas hoje que ela tá me roubando, porque esse frio daqui só de meia, viu? Vamos tomar um café pra acordar. Meus amores, já tô indo pra casa agora, já eu e a Nice, né, Nice? Já veio aqui na mamãe, já conversamos, né, Nice? Já batemos papo, já tomou café, não foi? Agora vamos pra casa, né, mãe? Agora fazer o nosso, né? Bruno já tá lá me esperando, mamãe tá aqui no zap zap dela. Agora vamos pra casa, viu? Olha, gente, olha o que eu ganhei também! Agora sim, agora me incentivou, hein, cunhado? Eu ganhei também, viu? O que é? Perfume não. Adivinha o que é isso? Abra pra gente ver. Vou me incentivar ainda mais, o cunhado. Voltarei com certeza, com todo o foco, viu? Abra aí, mãe. A mãe perguntou se era um perfume. Eita, que lindo! Uma garrafa térmica, uma garrafa térmica de água pra malhar. Dá pra me incentivar ainda mais, né? Eu voltarei com certeza, viu? E ele arrasou na delicadeza, viu? Na delicadeza do presente, na garrafinha dele térmica. Amei, de verdade, viu? Agora sim, voltarei com todo o foco. Essa semana já vou voltar de novo. Hoje já vamos pra academia. Acho que hoje vai ter uma surpresinha, viu? Segurante vai voltar pra academia. Então é isso aí. Calma, aguarda aí as novidades boas, viu?